Vanberg, hoje aqui, como dia do artesão, o Sebrae está promovendo algo, né? Sim, Marquinhos. Vamos preparando hoje aqui um dia, uma data especial, que é o dia do artesão. Estamos aqui também realizando a primeira mostra do artesanato santinês e região, né? É uma oportunidade que a gente abre as portas do Sebrae para esse segmento importante da economia da nossa região, que é o nosso artesão. E aqui ele está expondo, mostrando os seus produtos e, ao mesmo tempo, abrindo para que as pessoas venham participar, venham observar, né? E também adquirir os produtos que aqui estão sendo expostos. Esse evento nunca aconteceu aqui na nossa cidade, geralmente em São Luís. Então, o Sebrae, esse ano, resolveu fazer para mostrarmos os trabalhos dos nossos artesãos aqui da nossa cidade. Então, está sendo muito gratificante. Temos, junto ao Sebrae, a Move Arte, que é um grupo que arrecada todos os instrutores, artesanais, cantores, poetas. Nós já tivemos um evento recentemente e hoje estamos mostrando, que se comemora o Dia do Artesão, e estamos mostrando o nosso trabalho com todo esse apoio que o Sebrae nos deu. Nesse momento, o Sebrae dando a oportunidade para a gente estar no nosso dia, né? Expondo todo o nosso trabalho e, assim, tendo oportunidades para estar mostrando para santinês que santinês tem artesão de muita coisa bonita, viu? Tem quantos anos você trabalha com isso? Eu já estou, acho que com uns 10 anos, mais ou menos. Mais 10 anos, é para ir. Aqui em Santa Inês, a primeira vez? É a segunda, né? Porque o Move Arte promoveu um evento na Praça da Saudade. Foi quando eu passei a conhecer os outros artesãos. É, tá isso, como você viu, ó. Essas coisas lindas aqui, ó. É a dona Renê que fabrica, ó. E está aqui, ó. Sendo exposto aqui na sede do Sebrae, aqui na Rua do Comércio, no prédio João Rolim.